decisão da Copa Verde de 2016. Vem ele para a cobrança. Lá vem Celcinho, pé direito. Golaço! Só tem Drampola na área. Cruzamento pro Drampola. Ele subiu e tocou de cabeça por cima. Tava marcado, pressionado ali pelo Fernando Lombardi. Só tiro de meta pro Paysandu. Por enquanto 1-0 Paysandu, gol do Celcinho. Por enquanto o Papão tá na frente. E o Gama dá a saída. Vamos pro segundo tempo. No primeiro jogo da final da Copa Verde de 2016. Com emoção de verdade, com exclusividade. Os canais Esporte Interativo. Leandro Cearense tentou. Celcinho arriscou no canto. E o Pereira mandou para escanteio. É só falar. É. O esforço do Augusto Recife. Christian foge do carrinho do Ericles. Boa jogada do Christian. Vem cruzamento aí. Olha o toque. Passa a esquerda. E foi o Lucas. Ela passou à esquerda. Levantamento do Christian. Como levou perigo. Pé direito, bola no alto. O Alberto tira de cabeça. Leandro Cearense. Levou melhor. Botou na frente. Para fazer o segundo. Leandro Cearense. Pra fora. Esquerda e tinha o Celcinho fechando pelo meio, esperando o passe. Capanema, veio o grito do banco para mandar a bola na segunda trave. O Capanema mandou, Alberto no desvio, Leandro Cearense, gol! Últimos segundos, subiu e subiu muito, e a nação bicolor, esse bandeirão inteiro subiu com ele. É fim de jogo do Bagueirão, e o Paysandu vai com a vantagem para Brasília, vai com a vantagem de jogar pelo empate, de